Olá, eu sou a Maria Beatriz, eu tenho 20 anos, moro em Caxias e estudei no Progressão de Caxias e eu fui a 01 do Brasil no concurso da ESA. Minha rotina de estudos era assim, eu tinha bastante tempo livre porque eu não trabalhava, então eu utilizava muito a sala de estudos que o Progressão fornece pra gente. O meu curso era à noite e eu chegava aqui por volta das 8 da manhã e ficava até as 10 estudando nas salas de estudos ou na biblioteca de Caxias. Sobre as matérias, professores, eu creio que eu peguei uma grade muito boa, apesar de todos os professores que tenham passado ser muito bons. Todos os professores me ajudaram muito, sempre fornecendo material para a gente estudar. Eu estudei bastante com a apostila do Progressão, sempre fazendo todos os exercícios, não deixando passar nada, não deixando passar nenhuma matéria que às vezes muitas pessoas acham que pode não cair, pode não ser do conteúdo da ESA. Sempre também dando foco em todas as matérias. Sempre tem uma facilidade em uma matéria específica. Eu tinha facilidade em matemática, mas nem por isso deixei de dar atenção para matemática e não deixei de dar atenção para as outras matérias, dividindo igualmente durante a semana o estudo entre elas. O que mais mudou na minha rotina foi a questão do tempo livre. Eu utilizava muito para ir para a igreja, eu sou evangélica, e eu tive que deixar a fazeres de lado, abrir mão, para poder focar no estudo. E também, como adolescente, eu já tinha terminado o ensino médio, tinha aquele costume de dormir tarde, acordar tarde, o que eu tive que parar de fazer. Eu tinha que dormir cedo para eu conseguir acordar cedo e chegar aqui no horário para poder estudar com eficiência. O que facilitava a minha rotina era os finais de semana, eram sempre bem-vindos. Apesar de a gente ter projetos aqui no curso, eu participava no projeto aos sábados. Eu tentava pelo menos deixar o domingo livre para poder descansar, assistir uma série. O momento mais difícil para mim, na verdade, ao longo de todo esse estudo, sempre foi a questão financeira. Então eu tive sempre pessoas que me ajudaram, mas sempre tem aquela dificuldade de você passar o dia todo aqui estudando, entre alimentação, entre o transporte que você tem. E também chega um momento do estudo, mais ou menos após, assim, na metade do seu estudo, que começa realmente um cansaço físico que você tem que ter bastante foco e bastante acreditar bastante no que você quer para você continuar, porque você começa a estudar todas as matérias juntas, é muita matéria, e você começa a pensar que talvez você não vai conseguir, que é um ano que você talvez vai perder da sua vida, perder entre aspas, né? Que tudo isso, ainda mais que a questão financeira, você pagando o curso, se vai valer a pena tudo que você vai fazer. É assim, mais ou menos na metade, a gente estuda mais ou menos de janeiro a outubro. E entre julho, entre maio, nessa época é que eu vejo também muita gente que começa a desistir do curso, porque deixa de acompanhar as matérias e se perde no estudo. Então esse momento é que junta tudo, junta a questão financeira, questão do cansaço, ainda mais para quem trabalha, mas mesmo quem não trabalha, esse foco direto de 8 às 10 da noite começa a saturar um pouco. Esse foi o momento mais difícil para mim. Sim, eu namoro há 4 anos e na verdade foi ele que me incentivou a começar a estudar. Ele já tinha feito preparatório para outros concursos na área da aeronáutica, até mesmo para ESA, mas para outro setor. E eu brincava com ele, falava, ó, ele estava estudando, eu falei assim, ele estudou sem fazer o curso, na verdade, ele estudou em casa. Falou, ó, se você não passar, no próximo ano eu vou estudar com você. Acabou que infelizmente ele não passou. E aí começou a dezembro, a época do bolsão. Aí ele falou, eu não tinha condições financeiras. Ele me incentivou, se você passar, a gente pode tentar estudar junto, se você quiser. Eu já tinha pensado na área militar, eu tenho bastante amigos que sempre falam disso, então eu estava meio por dentro dos assuntos. É uma opção muito confiável de a gente ter. Eu fazia faculdade, mas a faculdade era uma coisa que não ia me dar um retorno a um prazo pequeno, ia ser um longo prazo. Então nós dois juntos decidimos estudar. Nós dois fizemos o bolsão. Eu fiz e consegui 50% de desconto, que foi na verdade o que me fez fazer o curso e me fez fazer aqui no Progressão, que é uma instituição que eu já tinha pessoas que estudaram aqui, que tiveram sucesso. E
foi através do Bolsão aí que a gente começou a estudar. Eu, na verdade, comecei um pouco antes que ele, mas a gente começou... A gente entrou na mesma turma. Eu tenho facilidade em matemática, ele tem facilidade em português, ele faz letras. Então a gente meio que se completava. Eu ajudava ele numa parte, ele me ajudava em outra. E o que a gente não sabia, a gente dava o nosso jeito. Mas ele também foi o grande responsável por eu conseguir tudo. Quando, sei lá, não tinha dinheiro de passagem ou dinheiro de alimentação, ele que me ajudava e foi isso. O dia da prova foi engraçado porque eu estava participando de um evento na minha igreja. Não sei se muitos conhecem, mas a gente tem eventos que duram às vezes 3 dias. Eu toco numa orquestra, eu tocava. E eu tava, os dias anteriores da prova, eu meio que dormi tarde, porque eu tinha que tocar. Era meio agitação, porque é um evento que a gente se prepara o ano todo também. E coincidi de os dois caírem na mesma época. Mas então, no dia anterior eu tinha tocado à noite, mas mesmo assim tentei dormir o mais cedo possível, dormi acho que umas 11 horas. Quando eu acordei cedo, porque eu tenho psicose de chegar... Geralmente eu chego atrasada nos lugares e eu não vou deixar isso acontecer no dia da prova. Eu, meu namorado e um amigo nosso, a gente caiu no mesmo prédio de fazer a prova. Então a gente marcou um horário e graças a Deus todo mundo chegou no horário certo. E chegamos lá com acho que 2 horas de antecedência. Foi tranquilo, assim, eu não sou uma pessoa de ficar nervosa por antecedência. Eu sofro mais na hora. Então, pra mim, quando eu entrei na sala, que começou a bater o nervoso, quando eu comecei a ver os candidatos que estavam do meu lado. Quando a gente entra na sala 1 hora e fica bastante tempo esperando até começar a prova. Então, esse foi o momento que me deixou mais nervosa. Mas, assim que entregou a prova, é tanta adrenalina, que a gente quer fazer questão, quer fazer redação, que começa a passar tudo. Só no final, eu acho que eu demorei a fazer um pouco as questões. Faltava pouco tempo quando eu terminei. Isso também me deixou um pouco nervosa. Mas de resto, foi tranquilo. O dia que sai o resultado, né? O exército, ele libera o dia e libera a hora, mais ou menos. Mas a gente nunca sabe com certeza a hora que vai sair. Então a gente fica o dia todo esperando aquilo. Quando saiu, eu lembro que eu baixei a lista. E quando eu vi o meu nome lá em 5º lugar, eu nem acreditei que eu comecei em 5º lugar, porque eu tinha a mesma pontuação que outras meninas, sendo que o critério de desempate era outro. Mas assim, é uma sensação, 5º lugar, eu já fiquei assim, do Brasil é muita coisa, eu não esperava alcançar isso. Entre 100 vagas e entre mais ou menos 19 mil meninas concorrendo, foi assim, uma realização muito grande. Eu e minha mãe, a gente pulou, ficou pulando pela casa, contando pra família assim, mais próxima a gente. Eu e meu namorado também, a gente se falou na mesma hora pelo WhatsApp. Foi assim, uma sensação muito boa. Eu tive bastante incentivo em casa. Minha mãe já tinha estudado para concurso, inclusive estudou aqui no Progressão. Teve aula com o Nepoziano, que lembra bastante dela. Ela estudou pro concurso da Caixa, mas infelizmente ela não teve êxito. Mas eu tinha um parâmetro de um curso bom que oferecia aquilo que eu queria. Então, eu decidi pelo Progressão. Eu gostaria de agradecer a todos que participaram da minha trajetória, todos que ajudaram com um pouquinho. Às vezes, muita gente nem sabe o quanto ajudou a gente, só por passar a tarde estudando junto, grupo de amigos que eu fiz aqui também, que eu creio que eu nunca vou esquecer. Eu agradeço a todos, agradeço a minha família, agradeço a Deus. Agradeço ao meu namorado que sempre me deram suporte para eu alcançar meus objetivos e que me fizeram chegar até aqui hoje. Para quem está estudando, o primeiro passo é acreditar no que você vai fazer. Eu vejo muita gente que começa a estudar para um concurso sem muita fé, sem achar que vai acontecer. E o primeiro passo é acreditar no que a gente pode fazer, no que a gente é capaz. Nós temos professores aqui muito, muito qualificados, nós temos materiais que nos ajudam, mas tudo depende da gente, tudo depende do quanto a gente está disposto a se esforçar para alcançar aquilo que a gente quer. Eu vejo que muita gente às vezes demora um pouco a pegar isso, sabe? Sempre dê o seu máximo, porque o pior de tudo é você fazer uma coisa sabendo que você poderia ter feito melhor.
esse ano eu peguei essa oportunidade, eu tive essa oportunidade e eu dei o meu máximo para eu não precisar ter que fazer outros anos. Eu sei que muita gente acontece isso e não é vergonha, não tem problema, porque também cada um tem o seu ritmo. Mas se esforce, faça o seu melhor para que você alcance a sua vitória no tempo certo, no tempo que é bom para você.